Gente, hoje eu tô aqui com o Jean Farias. Nós vamos falar do cartão, que é o cartão de verdade. Você já ouviu falar em pão de açúcar? Aqui, ó. E você já ouviu falar em Jean Farias? Quem que nunca ouviu falar desse nome? Jean Carlos de Farias. Eu tô aqui quase todo dia, né, Leandro? Esse canal. Famosíssimo, né? O Brasil conhece Jean Farias. É Leandro Vieira e Jean Farias São Bernardo. É aí, ó, tá vendo? São Bernardo do Campo, né? Terra do PT. Não, é terra do sindicato, né? Mas... sindicato, né? Mas não é isso que a gente vai falar aqui, não. Nós vamos falar do cartão Pão de Açúcar Gold e Platinum. Maravilha. É? Eu tenho, eu tô procurando aqui, tá gravando aqui, eu já vou pegar aqui o meu cartão, até onde que tá colocado aqui nessa mesinha, né? Mas o Jean hoje, ele é expert nesse cartão, porque o Jean, ele usa afinco este cartão. Eu uso o Dux. E eu uso agora o americano, o TPC. É muito luxo, gente. Porque eu quero ganhar minha pontuação, né? Com certeza, tem que bater a meta, né? Mas Jean, vamos lá, eu quero que você fale pra galera... Você já conhece o Jean Farias? Você esquece que ele é presente pra vocês? Nosso podcast? Jean, você sabe onde você tá hoje? Não. Você, na verdade, é o segundo e agora você é a terceira pessoa que está no nosso podcast. Primeiro foi a Matheus Seixas que estreou o podcast. Perfeito. Segundo foi você com o nosso aulão Elo Flex. Perfeito. Que é o nosso aulão que vocês vão conhecer aí. Referente ao nosso aulão de pontos, milhas, benefícios. Exatamente. E fazer renda com cartão de crédito. Perfeito. E agora é a terceira vez que nós temos aqui um convidado, o Jean, referente ao cartão Pão de Açúcar. Diretamente para o canal do YouTube. Jean, então, meu amigo, manda bala aí. E por que que este cartão é considerado o melhor cartão do Brasil para acúmulo de pontos e milhas? Bom, pessoal, primeiramente, meu nome é Jean Carlos Farias, tenho 22 anos e esse é meu cartão principal justamente hoje, porque ele é o cartão único do Brasil, basicamente, que pontua um ponto por real gasto e ele já vai direto para um programa de fidelidade da TudoAzul com um ponto, ou seja, ele é um cartão muito versátil, principalmente para quem ganha, quem gasta pouco, quem gasta muito. E ele tem a pontuação baseado ao real, que é a nossa moeda. Ou seja, é um benefício, assim, fantástico. Não entendi. Como assim, conversão pela moeda? Bom, é que usualmente, os cartões que nós temos no mercado, que oferecem benefício de pontuação, são baseados no dólar. Ou seja, na hora da conversão, para ver quanto você vai ganhar de milhas, de pontos, você é convertido o dólar da fase de fechamento da fatura para os reais, o que você vai pagar em real. Quando você faz essa transferência, eles vão poder te dar a pontuação. Aí depende, um ponto por dólar gasto, dois pontos por dólar gasto e assim por diante. Legal. E o Pão de Açúcar? O Pão de Açúcar é baseado no real. Tanto Gold quanto Platinum? Tanto Gold quanto Platinum. E é um real, é um ponto Smiles, Latam e Azul? Não, ele é só um ponto azul. A pontuação de transferência para o Latam e para Smiles, ele é 0.7 no Gold e no Platinum ele é 0.88. Na Latam e na Smiles? Na Latam e na Smiles. Se for para azul, tanto Gold quanto Platinum, um real, ponto. Um ponto azul. Exato. Só que... você não faz essa estratégia de jogar os pontos, por exemplo, você acumulou lá 10 mil pontos, gastou 10 mil reais. Perfeito. Né? E ganhou 10 mil pontos. Perfeito. Certo? Esses 10 mil pontos fica salvo no aplicativo, no programa do GPA. Isso, Pão de Açúcar. E aí fica lá, para você transferir para Latam, Azul e Smiles. Em que momento que você fala, agora é a hora de eu transferir os pontos do Pão de Açúcar para o TudoAzul? A melhor época é quando existe o benefício, né, a promoção de transferência bônus. Ou seja, quando você está chegando à promoção, por exemplo, bônus do IUP para, que é o IUP, é o programa do Itaú, para justamente TudoAzul, Latam, Smiles,
É esse momento que a gente faz transferência. Geralmente ele tem credit card, Yupi e Pão de Açúcar, né? Isso, isso. Recentemente teve um agora, né? Exatamente. 100 pontos, eu acho que 100 pontos. 100% pontos bônus. É. Ou seja, transfere os pontos que você conseguiu com o cartão e você ganha mais 100% de pontos que você transferiu para aquele programa de destino. 10 mil atingir 100%. Vai para 20 mil. 20 mil, aí joga para azul. Se é 10 mil, 100%, 20. 20 então mil. Foi para o azul, 20 pontos. Exato. Paga a nossa transferência? Não, gratuito. A única coisa é com Visa Gold, né? O cartão Gold do Pão de Açúcar, ele é limitado por ano. Ou seja, você pode fazer até duas vezes transferência. Certo. Já o Platinum é ilimitado. E a validade dos pontos do Gold, Jean? Ele vale durante um ano. Um ano. E o Platinum? Dois anos. Jean, anuidade do Gold? R$405. Do Platinum? R$650. Dá pra isentar? Dá pra isentar. A única coisa é que, geralmente, é um pouco mais difícil, porque esse cartão é muito badalado. É. Então, você precisa ter uma insistência no chat, no, na central do Itaú, pra poder conseguir a isenção. Tivemos umas duas lives aí, que os membros tentaram a isenção dele. E a central falou que desde dezembro houve uma reformulação desse cartão de benefícios que o Itaú deu a nota agora que é irreversível isenção. Ou seja, o cliente não consegue isentar mais desde dezembro. No entanto, você pegou... Eu consegui em março, isenção total. Já consegui em março agora, então não dá para acreditar que seja 100% verdade essa informação. Apesar que nós vimos material... É bom para reiterar que eu tentei diversas vezes, acho que eu tentei mais 5 vezes, mas eu consegui. Isso. Que é um cartão realmente bom. Jean, usar ele fora do Brasil. É maravilhoso, gente. Eu acho que é o melhor cartão que tem, porque os pontos, ele, além de você, a conversão vai ser baseada no real, mas vai ser transferido em dólar, o que acaba acontecendo é que tudo que você comprar aqui, ele vai ser com spread zero. Olha, e o dólar cobrado aqui é o comercial. Olha, que luxo. Diferente do dólar turismo, que geralmente é cobrado nos cartões e que é a instituição, por exemplo, financeira, que portadora do cartão, que dá o dólar que ela quer. Só para você entender o tamanho da grandiosidade. Uhum. Vamos pegar um cartão qualquer aqui, um Perfeito. Cartão top. Né? Uhum. Vamos pegar, por exemplo, o cartão do Tudo Azul, uhum, ou o cartão da Latam. Perfeito. É um cartão Latam Visa Infinity, por exemplo, que pontua 7 pontos por dólar gasto no exterior. Uhum. Você vai ganhar 7 pontos por cada dólar gasto, o dólar é 5,25 na data de hoje, nós estamos gravando 28, né? Isso. 5,25. E de junho, o spread é 5,5% e mais o IOF de 6,38. Isso. Eu pagaria o dólar mais caro, que é o turismo. Perfeito. O IOF, que é 6,38, mais a diferença do spread de 5,5, então 6, 7, 8, 9, 10, 11, quase 12% aí. Perfeito. De taxas que a gente fala que essa diferença do spread para o dólar é o lucro do banco. Exatamente. Tá? É onde o banco ganha dinheiro com isso. Fazendo o mesmo cálculo do Pão de Açúcar, o spread é zero, o dólar praticado é o mais barato, é o comercial. É o comercial. E o IOF é 6,38. Exatamente. Só isso. Mais nada. Então, realmente... Agora, limite, Jean. O pessoal reclamou do limite. Sim. O limite, geralmente, começa baixo. O meu veio com 5.200 de limite. Veio bom, hein? Veio bom. E eu recebo aqui no canal é 2.000, 3.000, 4.000. A minha irmã já veio com 7. O quê? Agora, eu tô com 20. O quê? E a minha irmã tá com 25. Meu pai, sério? Sério. Você gasta tudo isso? Não, nem chega perto disso. Mas é bom que já tem. Outra coisa também é que geralmente o Itaú, ele oferece um limite, por exemplo, temporário. Talvez você consiga com um limite maior e utilizando de forma correta, o limite fica permanente. Pois é, assim, só por uma curiosidade, que eu sei que vocês estão tudo olhando, tá querendo essa viagem, você gasta quanto por mês no Pão de Açúcar aí? Olha, na família, geralmente é 7 mil, no máximo assim 10 mil. Então você consegue fazer aí uns 14 mil pontos com dobra? Com certeza. Tranquilamente. Jean, e esse cartão já te proporcionou algum benefício de viagem, por exemplo? Bom, eu estou acumulando muito mais ponto do que, por exemplo, com outro cartão alta renda. E eu acabo também utilizando agora, está planejando uma viagem grande e a gente não vai pagar a passagem aérea. Olha só. Por conta do cartão. Que bom, né? Que maximizar... Jean, e se pagasse a anuidade, valeria a pena? Então, eu acho que depende. Se você utiliza muito cartão, eu acho que a anuidade se paga.
Mas agora, se por exemplo, eu tenho um salário mínimo de renda, dois salários mínimos, eu acho que mesmo assim a anuidade sai caro. Aí eu acho que não compensa tanto. Por exemplo, um cara que tem uma renda de um cartão com 2 mil de limite. Perfeito. Ele vai ganhar 2 mil pontos. Correto. No máximo, se ele conseguir dobrar, é 4. Isso. Né? E nesse caso aí, com 2 mil, eu não vejo vantagem. É, única coisa que assim, se ele quer insistir nas milhas, o cartão Pão de Açúcar é ideal para ele, porque é onde ele vai conseguir a maior quantidade de pontos. Agora, em relação à quantidade, de repente o foco dele é, tipo, tem promoção de passagem relâmpago por 2 mil pontos. Aí, dependendo, dentro do Brasil, né, bate e volta no Rio, ou até mesmo para outra região que esteja com promoção, pelo menos a passagem não vai pagar. Mas aquela coisa, precisa fazer as contas direitinho para saber se vale a pena ou não. É, o cara tem aqui 2 mil de limite, né? Perfeito. Aí, vezes 12, ele gastaria 24 mil no ano. Perfeito. Então, 24 mil pontos para azul. Isso. Se ele dobrar, 24 por 2 vai para 48 mil, né? Então, 48 mil milhas, vamos arredondar 50 mil milhas. Perfeito. 50 mil milhas no ano, se ele fosse vender as milhas, ele pegaria mil e... Vamos falar R$21. Isso, né? Ele vendeu a R$21, o milheiro, vezes 50 mil. Ele ganharia 1.050. Neste caso, 1.050 menos 650 que ele pagou na anuidade, ele teria um lucro se ele fosse vender por R$400. Perfeito. Então, o lucro dele seria R$400. Então, ele não levaria prejuízo. Não. Agora, dói também você juntar umas milhas e vender e deduzir a anuidade e falar, gastei tanto, trabalhei tanto para ganhar R$400. É. Também não, eu vejo assim por esse lado que não... Não mexeria, assim. É. Agora, se você pegar R$400 e dividir por 12, daria R$33 de cashback. Se você falasse em vender, sim, né? Sim. Agora, vamos supor que eu não vou vender. Eu quero viajar com esse cartão para fora do Brasil. Eu quero ir para Orlando, com 48 mil milhas, que foi o que ele poderia ganhar no sim, ano. Sim. Ele consegue ir e voltar para Orlando? Ele consegue ir. Para voltar é um pouco mais difícil. Então, quer dizer que o cartão daria, com esse limite, ele poderia ir e não voltar mais. É. É um cartão traiçoeiro, né? Aí, sabe, tem? Infelizmente, não. O único que eu falava que tem é o mercado Pão de Açúcar. Se você pedir, pode oferecer uma degustação de pão, mas tirando isso... Então é bom ter um outro cartão, um apoio. Com certeza, com certeza. Cartão de apoio. É, eu acesso a Lavip, mas não é com Pão de Açúcar. Imagina, mas por exemplo, você vai para, vamos falar que você vai para Orlando, sim, por exemplo. 20 mil de limite, se você falar para poder usar fora do país, geralmente não dá também. É que geralmente... Tem tempo que você vai ficar lá. É que depende. É um cartão para família? É um cartão que vai ser utilizado para uma só pessoa? Então é isso que você colocar na ponta do lápis. Eu não gosto muito, geralmente... Eu sempre levo em consideração a quantidade do dólar que tá, se compensa mais no dinheiro ou no cartão. Tá. Mas assim, cartão de crédito, para comprar, por exemplo, se a viagem for programada para compra, talvez não dê o cartão realmente, com 20 mil. Porém, existe aquela possibilidade de limite mais no aplicativo, ou você gasta tudo o limite do cartão e depois utiliza outro. Por exemplo, se viajasse você, sua irmã, seu pai, seu irmão... Sua mãe. Uhum. 5 pessoas, né? Sim. Daria 20 mil? Olha, dependendo... Vamos falar 10 dias. 10 dias. 10 dias, 20 mil. Como a gente não gosta, a gente não é... Aquele, não tem condição de comprar a rodo, dá tranquilo. 20 mil daria. Dá. Então tá aí pra vocês, então é um cartão bom. É um cartão bom. É um cartão muito pesquisado aí, né? Então eu posso afirmar pra vocês assim. Em termos de pontos e milhas, ele é o cartão número 1 do Brasil. Para comprar fora do país, dólar comercial, spread zero, é o melhor cartão do país para transferir para Azul. Isso. Se transferir para Smiles Latam, também não é ruim, é 0.88 no Platinum, tá? Sim. Agora, se não tiver um limite legal, ele não vai ser um cartão bom para você. É que é aquela coisa, o Pão de Açúcar, você também tem como antecipar a fatura. Então, por exemplo, Gia, meu limite não é tão alto. O que você pode fazer é, se você tiver condições, antecipa a fatura, o limite é restabelecido e você pode comprar mais, por supor, o limite que tem. Então, se é 2 mil, você antecipa a fatura, aí você ganha mais 2 mil para acabar o mês. Tá bom? Mas aquela coisa, utilizando o cartão bem, não tem porquê... Então, demora muito o limite para você? Olha, o meu foi quase um ano. Nossa. Porém, a minha irmã foi menos de 6 meses. Diferença, né? Sim. Sua irmã gosta de açúcar?
É o cartão principal. Ela tinha, então, um do Santander, aquele Fit. Como que vocês fazem, Jean? É, ela junta no cartão dela milhas e você junta no seu. Aí na hora de vocês viajarem, vocês fazem como? Geralmente, o que que acontece? É, ela conseguiu, ela conseguiu dela agora, mas ela não usa muito. Ela usa mais, tipo, pra comprar alguma coisinha dela. O meu cartão é utilizado pra família. Então, tipo, compra da família, a gente compra no meu, combustível, essas coisas. Agora, vou sair com minhas amigas pra comer alguma coisa no restaurante. Aí, como o valor é baixo, então eu acabo utilizando o dela. Mas, tipo, ela vai acumulando de pouquinho em pouquinho. Porque é um cartão que, por exemplo, pra fora, talvez ela viaje sozinha pra trabalho, aí é bom que ela tenha um cartão só dela, inclusive. Legal. E esse cartão dá adicional? Dá adicional, porém, cada adicional tem anuidade. É 5%. É um cartão bom, né? Mas é bom, mas é bom você ter um outro do nível superior para poder viajar. Então, por exemplo, vai fazer uma viagem internacional? Sim. Com o cartão Visa Infinity, um Black, um TPC. Perfeito. Vai fazer uma compra de um produto? Ele tem um produto, ele tem uma proteção de preço, só que é inferior ao Visa Infinity. Exato. Então, ficar atento a isso também. É outro detalhe. Existe a bandeira Mastercard Platinum, existe o Visa Platinum. É o Visa. Entre os dois, o Visa é melhor. O Visa é melhor, senão você vai perder benefícios. Correto. Tá? Gostaram, gente? Curtiram esse podcast com o Jean Farias? É gostoso, né? A gente tá descontraído assim, já tem esse papão gostoso. É um menino maravilhoso. Sou fã dele. Número um, viu? E eu sou fã dele, número um. Fã número um. Inteligentíssimo, jovem, inteligente. Aos 18 anos, soube buscar um canal sério, honesto, íntegro. E só tô aqui porque eu tive a ajuda dele. Ó. Pense. Sucesso. Pense, idealize, tente, faça de novo e de novo. Continue fazendo. Sucesso. Ele fez isso, viu? Eu lembro que quando ele me mandou um e-mail, lembra do e-mail? Sim. O primeiro e-mail eu respondi ele no e-mail, nem conhecia Jean. Nada. E aí foi batendo um papo, ele quis me presentear com uma caixa, né? Do Sicredi. Isso. Ele me presenteou com um kit que eu não tinha, né? Do Sicredi, e no aulão que nós fizemos, ele conta toda a história. E do Sicredi, que eu tinha receio de abrir conta cooperativa, sim, sim, né? Sim. Ele que me indicou a cooperativa, ele era membro do canal, né? Ou seja, ele nunca me viu, ele veio me trazer um presente, que é uma caixa do Sicredi com um kit de boas-vindas do Sicredi, né? E ali viramos amigos, tomamos um café, uhum. E dali pra cá, até hoje, já tá com a gente aí no canal, né? Já viajamos juntos pra Nova York, né? Pois é. Nova York, pra Brasília, pro Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, na terra de Parrilla de Fuego. Exato. Gente, legal, gostei. Então fica a dica pra vocês aí. Mais uma vez, top. Esse link, não sei quando vocês estão vendo o vídeo, nós temos disponíveis no nosso canal como parceiro do Itaú. Caso vocês queiram pedir o cartão Pão de Açúcar, só clicar no nosso link aqui, à disposição de vocês. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo, curtido nosso podcast aqui, um bate-papo exclusivo com o Jean Farias. Jean Farias. Jean, por gentileza, se despeça do pessoal do canal. Pessoal, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham gostado. E por favor, viu, curte esse vídeo, compartilhe com todos e também aconselhe os outros também a te ajudar e também a ser membro do canal, viu? É, se você estiver vendo ao vivo o vídeo, você pode comprar alguns vales e mandar. Superchat, é, né? É um superchat GIFs agora de vale presente. Ah, maravilha! Nosso único canal que estamos testando aqui no Brasil, junto com o YouTube, fomos escolhidos. Então, se nós estivermos ao vivo, você pode comprar pelo computador, só pode ser pelo computador, pelo desktop. Você compra o vale e manda para os seus amigos para poder ser membro por 30 dias. Que então, se a categoria é Black Card Luxo, vai virar Black Card Luxo. Se virar pleno, é pleno. Se é iniciante, você ama alta renda. Que maravilha, gente. Estamos testando aí. Primeiro canal do Brasil, pessoal. Exato. Gente, obrigado. Fiquem todos com Deus. Já? Fui. Fui.